Sansão versus Brenner, o Brenner vai começar de bater. Deixa um grito, que eu tô mandando. Aê, boa tarde, Batalha da Leste. Aê, mais de 4 milhões de pessoas. Boa tarde, Batalha da Leste. Único objetivo, filho, de vencer. Se não tem obstáculo, não tem como deter. Eu vou abrir um canal dentro da sua boca, louco. Vai se chamar Globo e não vai ser no seu DT. E hoje eu tô aqui somente pra ganhar. Não tenho MC capaz de me enfrentar, porque eu tenho QI pra responder e atacar. Pode lançar sua prova, preparado pra passar. Vai abrir o canal na minha boca, deu pra entender. Ele fala mais merda do que o canal da SBT. E hoje eu faço você sumir daqui bem mais rápido do que o comercial da Jequiti. Aê, parceiro, então se põe no seu lugar. Se perdeu o ritmo, meu sinto, o jogo se vai me atacar. Aê, com esse flow eu nem me iludo. Desacelera um pouco, respira e devolve um conteúdo. Isso se chama flow, isso se chama cadência. Isso se chama rima, se chama coerência. E é por isso que essa cobrança, nego, eu sou Black Panther, agora falo. Hoje gatinho dança. Cê não é Black Panther, isso eu tô vendo. Cê é o Brenner, mas com força carece seu Brenos. Aí cê tá ligado, né, decente. E o flow cadê? É decadente. Não é cadê, né, decadente. O Brenner é só major, você de cadete. Essa é a diferença, por isso cê pivete. Eu uso a caneta, que tem 47. Aê, cê não é Major RD, irmão. Seja você mesmo e se estrutue na improvisação. Aí cê tá ligado, você não é constante. Sua rima não faz bater cabeça igual roda punk. Não é roda punk, é rock dancer. Por isso que pra te matar filho é uma chance. Antes era o Major, nessa instrumental. A batalha da leste é o seu caminho, é a tropa do Marechal. Se é um só caminho, eu acho que nele você se perdeu sozinho. Veio com um objetivo só, que é vencer. Só que o segundo objetivo hoje é aprender. Pergunta! Da onde que você veio? Eu vim da Zona Leste, qualquer lugar rodeio. Eu sou um atacante e também um artilheiro. E só tenho uma chance e hoje não é no goleiro. O que você espera do rap hoje em dia? É sobre a gente ter coletividade hoje em dia, junto com uma família. Diferente de você que só faz ritmo e porcaria. Por que você só grita pra mim e aponta o dedo? Porque sem entonação, esse que é o segredo. Eu posso apontar perante um proceder. Esse é o evento reverso, é melhor do que se aprender. Por que que hoje eu aprendi com isso? Rap e muito compromisso. Rap e muito compromisso. Sua linha e salário, eu faço por avisão e ser juiz. Pergunta! Me fala de onde você veio. Eu vim do lugar onde os caras te partem no meio. Aê, parceiro, vou falar pra você. Eu vim de um lugar da onde cê nem queria saber. Parte no meio, mas sempre nunca sinto ver união. É claro, mas pra MC cuzão é divisão. Por isso que eu sou MC, eu sei de toda a situação. E eu vim tipo mal, eu vim subtrair. Divisão, tá com ideia de apartheid. Cadê a pergunta? Cê guardou pra mais tarde? Olha, mano, eu vou ter que atacar. Eu acho que não é dessa forma que destaca. Eu te perguntei, faço de novo, o que que é apartheid? Tá ligado, mano, cê é um covarde. Agora eu casei um alarde e provei que você falou pra caralho e não fez menos que a metade. Fechou! É, família, palmas pra essa batalha aí, tio. Muito barulho pra esse round! Batalhão, mas vocês que decidem. Gritem pra cima, tio, gritem pra cima. E vamos fazer uma votação agora que fique nítida quem ganhou, certo? Então vamos ficar de gritinho aí mais ou menos 25 centavos, certo? Aí, quem começou? Eu comecei. Aê, barulho pra o senhor com vontade, barulho para as rimas de Brenner! Desse jeito mesmo, diferentemente, barulho para as rimas de Sansão. Sansão para a próxima fase, mas muito barulho para Brenner. Daquele jeito. Aê.